Now, Oi meninas, tudo bem? Meu nome é Danielle Cardão do canal Del Festino no Youtube Eu sei que vocês estão escutando barulho, mas é porque o Davi tá vendo um desenho Para eu poder gravar esse vídeo Bom, esse vídeo é mais um vídeo de comprinhas Porque o Davi praticamente perdeu tudo Das últimas comprinhas É uma outra coisa que ele não perdeu, tá? E aí eu resolvi comprar mais algumas coisinhas Esse aqui eu comprei por, ah, tá aqui, ó, 49,90 na C&A, mas eu sei que essa semana, se eu não me engano, tem tido umas promoçõesinhas, Acredito que vocês encontrem ele até mais barato do que o que eu paguei. Esse aqui é um conjunto de frio, macacão de frio, tá? De pezinho. Tem manga comprida de 9 a 12 meses. Eu comprei porque eu uso muito à noite, porque tá frio. Liga ar-condicionado, né? E aí, por mais calor que ele sinta, acaba usando. Aquele ali é de 9 a 12 meses. Eu comprei essa, essa calça de pezinho, tá? Foi R$19,90. De 9 a 12 meses eu também vou botar logo pra usar, porque o 9 a 12 meses, no caso da Ceiá, já tá bem direitinho no Davi. Tá? É... Eu comprei esse body de manga comprida do Mickey, tá? Esse azul, né? Aqui body. Eu paguei 19,99 de 9 a 12 meses também. Aí eu comprei esse de meia manga também do Mickey, tá? É, por 19,99, mas esse aqui é do, de 12 a 18 meses. Tá? Eu comprei os maiores, os menores. Eu comprei também. Não sei se eu falei, mas todas as compras foram na Ceia. Esse bode do Mickey de manga comprida. Por conta do tempo. Por também R$19,99. De 9 a 12 meses. Eu comprei esses que estavam mais em conta, gente. Porque ele precisa de muita roupa. Então eu comprei simples mesmo, tá? Esse aqui é do Mickey, de meia manga. É 9 a 12 meses. nove O pior é que meu marido eu nem vi. Ele pegou tudo 9 a 12 meses. Eu, os que eu peguei, eu peguei de 12 a 18. que eu prefiro maior, gente. E aí eu comprei esse aqui mais arrumadinho. Ele foi mais caro. Mas é mais arrumadinho. Tem esse... Acho que é um ursinho, né? Príncipe. Também de manga comprida. Esse aqui fui eu que peguei de 12 a 18 meses. Foi R$25,99. R$26,00, né? Bode, viu? Tá? Essas foram a compra da ceia Eu estou correndo porque eu tenho que levar Daniel na igreja. Tenho que dar banho no Davi. Botar Daniel para tomar banho, tá? Me desculpa que eu tô assim, porque eu tô correndo, gente, tá? Então vamos lá. Agora são as compras que eu fiz na Rene. Eu passei na Rene e vi que tava tudo em promoção, então eu comprei. Essa bermudinha jeans, tá? É 12 a 18 meses por R$ 29,90, tá? Não sei se tá caro, se tá barato, mas eu achei que é bermuda é jeans por esse preço, eu não, eu até hoje eu não achei, tá? Então eu comprei. Aí eu comprei essa aqui é tipo uma imitaçãozinha de jeans, não é jeans. Tá? É, essa aqui é de um ano. Aí eu paguei R$19,90. Porque 12 meses, né? Vocês sabem que é um ano. Então eu comprei. E tem mais uma bermuda. Que ele tava sem bermuda. Essa daqui. Tipo um moletomzinho, né? Não sei dizer para vocês. R$19,90 também, de 12, a, de 12 a 18 meses. Todos esses que eu comprei, se eu não me engano, eu vou confirmar ali, é dessa marca Ted Boom, que é da, da, da Rene, tá? Só esse aqui, né, que é o último short que eu mostrei, que é da marca Poe, boss Collection, porque é um ano, né? O Ted Boom vai só de 12 a 18 meses. Esse aqui, eu comprei, foram esses dois bores. Desculpem, gente, é porque, senão, eu não gravo o vídeo, gente. É, é esse bore cinza, de 9 a 12 meses. E esse aqui, colorido também. 9 a 12 meses da marca Ted Boom. Eu paguei nos dois, R$ 19,90, tá? Vocês têm que garimpar, gente, porque essas lojas não é só essa época, não. Durante o ano inteiro eles têm umas araras. E aí vocês têm que ficar olhando. Agora tem mais promoções, mas durante o ano eles têm mais araras. Que tem coisas de pontas de estoque. E com preços bons. Tem coisas que não valem a pena. Mas tem coisa que vale. Aí eu comprei. Esse aqui. É 12 a 18 meses. Eu comprei de meia-manga. Também. É azul escuro. E cinza. Porque aí vai com qualquer roupa. Né, gente? Principalmente como segunda pele. Também por R$19,90. Eu peguei o que tava mais em conta. Tá? E os mais bonitinhos, lógico. Tá bom? Gente, muito obrigada, meninas, por vocês terem assistido esse vídeo. Desculpa, aí tá um pouquinho corrido, eu gosto de falar mais. Mas, infelizmente, daqui a pouco o Davi começa a chorar e aí eu não, não posso gravar, tá? Não se esqueçam de se inscrever aí no canal. Deixem seu curtir. É, deixem seus comentários, se vocês gostaram das roupinhas. Tá bom? É, se vocês quiserem, é, vocês podem também dar algumas dicas, assim, de alguns lugares que eu possa, de repente, arrumar esse tipo de tamanho, assim, tipo bore assim, de, de um ano, mais ou menos, o tamanho, ou, ou dois anos, para que... Eu sei que agora ele não usa dois anos, mas do ano em diante, essas roupas que tem... É pra ele não ficar com a porque a camisa Ele fica com as costinhas de fora E com esse bodezinho Eu posso botar de repente a camisa E o bodezinho por dentro E aí ele fica sempre protegido Por mais que ela suba Ele fica protegido, tá Muito obrigado meninas Pela atenção de vocês Obrigado por assistir esse vídeo E até a próxima Beijinhos, tchau, tchau